creatina é um suplemento dos mais populares e foi o mais pesquisado no Brasil em 2023, com um crescimento de mais de 30% com relação a 2022. A sua popularidade se deve aos seus benefícios, impulsionando a performance durante treinos, ajudando com massa muscular. Mas alguns mitos sobre a creatina têm se espalhado. E hoje a médica do esporte, doutora Tamires Vieira, vai nos ajudar a entender um pouquinho mais sobre esse suplemento e tirar todas as suas dúvidas. Boa tarde, doutora, seja bem-vinda. Como você está, maravilhosa? Obrigada. Que linda, loira. Tá loira. Linda, pessoalmente. Lindíssima. Bem-vinda novamente, viu? Obrigada, gente. Prazer, seja bem-vinda. Obrigada. Essa coisa da creatina é muito legal, né? Porque eu acho que todas as pessoas que começam a fazer atividade física, sim, ou as pessoas que começam a perder muita massa muscular já ouviram falar da creatina. Mas deu um boom agora que todo mundo quer saber sobre o assunto. Por que isso, tá? Então, a creatina, ela é o suplemento que é mais estudado mundialmente. Não é à toa que ele foi o suplemento com maior pesquisa nesses últimos anos no Brasil e tem crescido. E muitos mitos foram criados por ele. Então, do mesmo jeito que muita gente fala a favor, tem gente que gosta de falar contra, porque quer estar em evidência, às vezes, falando contra. Então, a creatina é um suplemento fácil uso, fácil consumo, fácil manejo, que tem comprovação científica de ganho de performance, autorizado pelo Comitê Olímpico Internacional e autorizado cada vez mais por todas as sociedades para o seu uso. E coisas foram caindo por terra. Entre elas, alguns mitos e verdades que a gente separou hoje. E é quando a gente fala de creatina, a gente fala de esporte, a gente pensa que só atleta toma, mas não é isso, né? Não. A creatina, ela inicialmente, ela foi desenvolvida pensando em ganho de energia para atividade física. Principalmente potência, explosão muscular. Porque ela ativa os sítios musculares para a parte de explosão. Então, para você conseguir treinar com uma carga um pouquinho mais alta, e isso vai acabar indiretamente e diretamente tendo um aumento da massa muscular. Aquele treino que você precisa fazer os tiros da corrida, ele vai te dar mais energia. Então, ela acabou sendo inicialmente direcionada para esse público. Mas com o passar dos anos e com as investigações e os estudos em cima, foi se vendo que ela também tem outros benefícios. Ela é um suplemento que hoje a gente indica desde criança até idoso. Que legal, criança também? Criança também. Se a criança faz atividade física, já pode entrar com consumo de creatina. O idoso é uma coisa interessante que a gente viu no atleta, que é o aumento do glicogênio muscular, né? Que é o açúcar que vai para dentro do músculo. Hoje a gente indica para o idoso, tanto para ganho de massa muscular, manutenção da musculatura, quanto também para paciente diabético. Porque se eu tenho mais reserva de açúcar no músculo, então eu consigo ter um estoque maior de açúcar aqui, menos açúcar na corrente sanguínea. Mas é claro, fazendo atividade física. Uma outra coisa, uma outra dúvida que gera também sempre, né, Abby? Por exemplo, os atletas profissionais, eles usam no decorrer do exercício. O tenista usa enquanto está jogando, ele usa lá e toma sua água com creatina. Isso é até comum. Não. Não? Não. É. Isso daí foi um... Errei! Errei! Errou! Mas... tem um vídeo muito do comum Djokovic. Do Djokovic falando da creatina. Não sei se ele... Enfim. Mas o que eu queria te perguntar é isso. Qual que é o momento certo de você tomar creatina durante o dia? Se é antes do exercício, se é durante ou se é depois? Essa é também uma das maiores perguntas. Quando eu devo tomar creatina? Qualquer horário do dia. Eu falo que a creatina é como se fosse um remédio. Você precisa escolher um horário que você não vai esquecer. Uhum. Ela não tem assim, ah, se eu tomar antes do treino, no meio do treino, depois do treino, é isso que vai mudar o benefício nela. Não, o benefício dela é de uso crônico. Uhum. Então, eu preciso estar tendo um uso de pelo menos um mês dela para ela começar a surgir, ter os benefícios que ela promove. Então, qualquer horário do dia, mas de uso crônico. E aí, quando a gente fala em creatina, o nosso corpo fabrica creatina, não fabrica? Por que que eu tenho que suplementar? Porque a partir do momento que a gente faz a atividade física, seja desde uma faxina em casa, que o pessoal às vezes acha que não gasta energia, gasta ou bastante. Se gasta. Desde uma faxina em casa até uma atividade física com horário programado, a gente vai estar tendo quebra muscular. Com essa quebra muscular, a gente vai perder cerca de 2% da reserva de estoque de creatina. E a creatina, você pode reintroduzir ela de forma de alimentação, mas dependendo do volume que você está fazendo de atividade física, é importante fazer a suplementação dela. Boa.
Como a gente falou de tomar já, daqui a pouco a gente vai para alguns mitos. A gente sabe que dentro do potinho da creatina tem um scoop. Sim. O que, que eu posso tomar de creatina por dia? Posso abrir? Pode. Pode. A gente até deixou um scoop para você ali já. Deixou. Mas ó, é, só para mostrar para o pessoal o que, que é a creatina, como é que ela vem. Não é incomum ela ficar pedrada, né? Isso aqui é só de abrir, ela já meio que retém um pouquinho do ar. E aí ela fica durinho, só bater a colherzinha que ela sai. Esses scoopzinhos que vêm dentro do pote, eles têm uma dosagem de 3 gramas. Tá. Tá? É, a conta correta é 0,07 grama por quilo de peso. É. Mas para fazer de um jeito mais rápido, é, até 50 quilos a gente indica 3 gramas por dia. Uhum. Entre mais de 50 até 70 quilos a gente indica 5. Acima de 70 quilos a gente deixa na faixa de mais ou menos 7 gramas por pessoa por dia. Como é que tomando mais vai te dar um maior rendimento? Não, não tem benefício. É, é o tipo do suplemento que o nosso corpo ele vai pegar e vai jogar fora. Existem alguns estudos que falam da saturação da creatina, seja ou para iniciar a creatina ou durante uma fase de competição, especificamente para a parte de quem trabalha com a parte de peso, fisiculturismo, LPO, crossfit, que eles fazem uma semana de saturação, principalmente para a parte de energia, para a parte que a gente chama de sistema creatino fosfoquinase, que são aqueles esportes de explosão, mas é explosão única. É, eu preciso fazer aquele levantamento terra. Para te fazer um campeonato, alguma coisa assim. Exatamente. É a pessoa que vai fazer 3 levantamentos terra o dia inteiro. Então, pensando naquele campeonato específico. Boa. Tem perguntinha de WhatsApp para você? Coloca para gente. A Aninha tá participando hoje. Belezinha. Ana, beijo, Ana. Você. Boa tarde, doutora. Até que idade o idoso pode tomar creatina? Legal. E aí? Bem. Então, eu tenho paciente de 92 anos usando creatina. Mas precisa praticar um exercício junto. Precisa praticar um exercício. Isso é fundamental. É fundamental. A atividade física, como eu disse, a creatina, ela vai ter o benefício da introdução dela a partir do momento que eu tô tendo quebra muscular. Uhum. Se eu não tô tendo quebra muscular, preciso introduzir esse suplemento? Uhum. Aí eu sempre falo que é custo-benefício. Uhum. Tô com dinheiro pra gastar? Beleza, mas vou precisar gastar? Não precisa. Não precisa. Não precisa. Tem mais uma perguntinha aqui no Instagram. Boa tarde. Pergunto, toma creatina junto com whey. Está certo? Aí o que momento pode tomar? Ela respondeu, antes ou depois do treino. Ela toma com whey. A gente pode tomar com o que a creatina? Qualquer coisa. Qualquer coisa. Então a Jane não está errada. Não está errada. Ela pode tomar com whey, com suco, com água, com café. Pode colocar na comida. Tem paciente meu que farela no arroz com feijão na hora do almoço, porque não gosta de beber. Mas é uma coisa legal de falar, ela não tem gosto, não no tem vinho, cheiro. Não, tô brincando, não. Aí não, né? Aí não, né, Bia? Não, não, boa ideia. Não. Imagina uma taça por dia com a creatina. É. Tá bom, já entendi. Vai que fica um resquício ali, você vai querer diluir mais um Errei pouco. Errei de novo, tá bom. Mas tem alguns estudos que mostram que ela tem uma melhor absorção com carboidrato. O whey protein tem carboidrato, mas o suco tem carboidrato. Uhum. É, mas são alguns estudos, não são todos os estudos que falam isso. Boa, porque eu já ouvi falar isso também. Ah, toma com suco de uva, um pouquinho de suco de uva, enfim, por causa do carboidrato. E tem uma dúvida também que o pessoal sempre tem. Ah, eu não posso tomar creatina com café. Mentira. Uhum. Porque antigamente, muito antigamente, pensava-se que o sítio de ativação dos dois era o mesmo. Hoje a gente já sabe que os sítios são totalmente diferentes. Então, um não compete com o outro, eles podem ser utilizados junto. Boa. Mais perguntinhas? Coloca pra gente aqui. Manda lá. Da Andréia. Boa tarde. Estou na menopausa e tomo 3 scoops pequenos por dia. Comecei a treinar na academia. Tá certo, tenho 51 anos. Que belezinha você treinando, Andréia. Isso mesmo. E aí? 3 scoops, né? Se o scoop tem 3 gramas, ela tá tomando 9 gramas por dia. Eu acho que tá um pouco acima, Andréia. Vamos diminuir sua dosagem de creatina. E aí faz aquela coisa do cálculo do peso, né, Com Tata? Certeza. Aí fica, pra não ter erro, o cálculo do peso é primordial. Boa, boa, faça isso. Da Claudinha agora, boa tarde. Já ouvi dizer que tomar creatina pode ocorrer problemas nos rins. Ah, isso é legal, também, isso é... E aí, mito ou verdade nessa perguntinha? Mito. É, há muito tempo atrás, fizeram um estudo
mas a dose de uso de creatina era de 25 gramas dia, sem controle. Existem pessoas que já têm predisposição renal, existem pessoas que já estão com insuficiência renal e não sabem, isso daí é uma coisa legal também, principalmente para as pessoas mais idosas. E aí fizeram estudo geral com pessoas de todas as idades e colocaram essa dose, que é uma supradose, que não é indicado. E com essa supradose, notaram que teve leves alterações de 0,5%, nada para prejudicar o rim. Mas esse estudo também já se caiu por terra, porque hoje todos os estudos que a gente chama de duplo cego, randomizado, com população de controle, placebo, viu-se que não existe essa alteração. E também, eu sempre falo, tudo é dose dependente. Existe um remédio, ele tem uma dosagem. Para que eu vou tomar 5 vezes mais? Ele não vai matar mais rápido. Sentido, né? Exatamente. E lembrando sempre, né, qualquer suplemento que a gente tome, hidratação, né? A gente com não pode esquecer de se hidratar. Então, beba a água. Boa. Mais perguntinhas, WhatsApp da Zaira. Boa tarde, doutora. Gostaria de perguntar, quem sofre de ansiedade pode tomar creatina? Pode tomar creatina, pode tomar. Não vai interferir em nenhum dos medicamentos de uso contínuo, então isso é super importante de falar. O pessoal às vezes tem medo de interação com o remédio, não acontece. É porque acho que vai dar mais ansiedade ainda nessa questão. Ela não é uma cafeína, ela não vai deixar agitado, pelo contrário, ela não agita, ela não dá sono, ela não dá fome. Como escolher a creatina ideal pra gente comprar, por exemplo? Porque assim, tem tanta coisa no mercado aí. Não, e ela ser subiu tanto de preço. Dói. Chega até a doer. Ela subiu de preço, acho que mais por isso mesmo, né? Começou a vir coisa ruim aí no mercado, né? A creatina, ela, nossa, praticamente toda ela é importada, a matéria-prima, tá? E eu sempre oriento meus pacientes uma coisa muito fácil. Procurar comprar diretamente de marcas já conhecidas, já bem estabelecidas. E que elas estão ou vinculadas a algum esporte, porque também são, geralmente quando elas estão vinculadas a algum esporte, são pessoas que os atletas têm que ser testados com frequência, então eles não podem correr o risco de ter alguma coisa, alguma substância danosa dentro do produto e comprar direto no site da empresa. Infelizmente hoje a gente tem pessoas de má índole, que elas vendem em sites de e-commerce, por um preço às vezes um pouco mais competitivo, e esse preço um pouco mais competitivo às vezes é falso. E aí eles rotulam embalagens direto, tem no mercado, caixas e caixas de produtos falsificados que vêm do Paraguai, que eles tentam vender mais barato e às vezes é pó, é maisena. E aí, desconfiar do preço também, né? Sim. Se tá muito barato, é uma coisa importante. Coisa boa, faça aquela pesquisona. Viu, minha gente? Tem mais perguntinhas. Coloca pra gente. Da Maria de Lourdes, boa tarde. Quem tem o CPK alto pode tomar a creatina? Boa tarde, Maria. O que, que é o CPK? O que é o CPK? Vamos lá, que é mais fácil. CPK é a enzima creatinofosfoquinase, tá? É uma enzima de degradação muscular. Ela pode ser alta em pacientes com dermatomiosite ou miosite, que são as doenças reumatológicas musculares. E ela também pode estar alta em praticante de atividade física. Porque quem fez atividade física tem lesão muscular, CPK sobe. Tem pessoas, a população em média, ela tem uma variação de 70 a 200 de CPK. As doenças reumatológicas, elas podem, em doença em atividade, chegar na casa de uns 3 mil. E atleta também pode atingir altos números de CPK, dependendo do tempo de treino e intensidade do treino. Mas não contraindica o uso de creatina. Não contraindica. E agora uma pergunta que não quer calar, porque eu já ouvi isso algumas vezes. Creatina engorda? Creatina não engorda. Uma coisa importante da creatina, que nem eu falei, ela aumenta o glicogênio muscular, que é o açúcar dentro do músculo. Só que o açúcar, ele não anda sozinho. O açúcar, ele sempre vem junto molécula de água. Então, é que o glicogênio, quando você tem um aumento do depósito de glicogênio, esse chupa um pouquinho mais de água e dá aquele aspecto do músculo mais desenhado. Mas você não engorda de peso, não aumenta tecido adiposo. E também não emagrece. Não emagrece. Não emagrece. É boa. Coisa, né? Nenhuma coisa, nem nada. Mas aí é como se ela desse uma inchadinha, vamos dizer assim, em algum momento. Mas na musculatura, é transitório. É até a fase de adaptação, porque não é que você vai tomar creatina pro resto da vida e ela vai só aumentar o estoque de glicogênio muscular. Isso daí o corpo também tem um limite, então chegando no limite ele estabiliza.
Boa. Também perguntaram aqui, a Andresa falou que chegaram muitas mensagens. Perguntas. Eu tô achando incrível, porque faz tempo que eu queria falar sobre esse assunto, que eu tinha visto seus posts. Eu falei, será? Foi ótimo. Programa 2. Mas auxilia no emagrecimento? A gente falou, não engorda, mas auxilia no emagrecimento? Não auxilia no emagrecimento. Ela não é um termogênico. Tem uma coisa legal que você perguntou de como escolher creatina, que eu lembrei aqui. Tem um selo que você consegue achar em algumas creatinas, que é esse daqui. Chama selo Creapure, tá? Esse Creapure quer dizer que ela foi produzida na Alemanha, importada. E a Creapure, ela é uma creatina de origem vegana, então ela não é a base de produto animal. Ela é controlada, ela faz parte de uma lista que tem na Inglaterra e na Alemanha, que são de suplementos testados, que os atletas podem ter confiança de 100% para uso, sem risco de dopagem, né? De risco de serem pegos num teste antidope. Além disso, eles estão dentro das leis judaicas e muçulmanas, dentro do de consumo de alimento, então não kosher, tem... Né? É o kosher e o hamal, que eles chamam, no, os muçulmanos. Só para finalizar, última perguntinha, Andresa, última, vai. Quem é vegetariano, vegano, é bom suplementar a creatina também? Com certeza, porque como a gente falou, são pessoas que não consomem carne. E uma das fontes de introdução da creatina dentro do nosso corpo é via da proteína animal. E a via da proteína vegetal, ela teria que ter uma quantidade muito, muito alta e a gente não tem essa biodisponibilidade para ter a maior absorção de creatina. Então, nesses casos, sim, a suplementação com atletas ou pessoas do dia a dia, vegetariana ou vegano, é essencial. Boa. Muito bom. Adorei, Tatá. Volte sempre. Parte 2, vamos fazer a parte 2. Adorei. Você de casa, aproveita para segui-la na internet, porque ela dá muitas dicas pra gente. Fala de suplementos, de exercícios, como que a gente se mantém. Então, aproveite, ó, @doutora.dra.tamivieira, tá aparecendo para você aí. O telefone é o 12-3199-4420 e o site tamiresvieira.com.br. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Amei. Seja sempre bem-vinda. Adorei o cabelo. Ficou lindíssima, lindíssima. Obrigada. Beijo, Tatá. Obrigada. Guarda pra mim essa creatina que eu vou levar pra casa. Essa já tem dono. A minha tá acabando, Bia. Tá acabando a minha. Essa é a minha lá de casa. Tem que comprar a minha, tá acabando. Coisa boa. É muito legal, viu? Adorei as legal perguntas, esse assunto, tá? Né? Muito bom, fiquei vocês são muito demais. Feliz, vocês muito feliz mesmo. Porque às vezes a gente pensa em algumas pautas, né? Eu falo, será que as pessoas vão entender? Ó, vocês estão arrasando demais. Tá em alta, demais. Né, creatina? Tá sendo muito bem falado, muito legal.